Olá pessoal, o próximo concurso da Mega Sena, o concurso de número 2240, será no sábado. O prêmio é estimado em 55 milhões de reais. No último sorteio, do concurso 2239, ninguém acertou as 6 dezenas. As dezenas sorteadas foram 07, 27, 31, 39, 45 e 46. A Quina teve 29 acertadores. Cada um leva o prêmio de R$ 76.121,74. Já a quadra teve 3.057 ganhadores e cada um recebe R$ 1.031,60. Obrigado pela audiência, inscreva-se no canal e ative o sino para receber notificações sobre novos vídeos.